Salve, salve galera BR! Eu sou Casco do Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal essa videoaula. No tutorial de hoje nós vamos fazer aqui eu acho que todo mundo já procurou alguma coisa relacionada a isso, que é um SD Music Player, é isso mesmo, galera. É um, é um player de música utilizando um cartão de memória. Um microcontrolador que é o PIC 12F1840, dois MOSFETs, um capacitor de 1 um microfarge um capacitor de 10PF, uma bateria de, de 2A até 4V e um alto-falante de 5W de potência. Okay? Vamos lá então, galera, que é muito simples de fazer. Outra questão. Como que ele vai tocar as músicas no meu music player? Nós vamos ter que passar para a memória interna do nosso cartão, do nosso micro SD. Por exemplo, para mim não estar utilizando um cartão de memória, eu vou estar utilizando um adaptador micro SD para mim poder colocar um micro SD com as músicas aqui dentro. OK? Então, eu vou utilizar esse adaptador se por exemplo você for utilizar um cartão inteiro eu recomendo você utilizar outro adaptador um exemplo fazer em um adaptador desse formato aqui daí você coloca o teu adaptador tá certo então o que eu recomendo vocês utilizar um micro SD com esse adaptador então nós vamos utilizar esse aqui e alguns componentes. O formato de música que é o seguinte. Tá beleza? Vamos lá explicar para vocês. Nós vamos pegar. Se você tiver música no formato MP3, você vai utilizar algum programa para converter essa música no formato WAV. Quando você converter as suas músicas no formato WAV, você vai passar na raiz, na memória raiz do teu cartão SD ou micro SD. Vai ficar um esquemático abaixo para vocês. Ele lê tanto SD, SDHC, MMC, o formato de música então WAV. Qualquer programa aí na internet, se alguém precisar eu deixo nos comentários, mas eu não vou falar aqui porque é, eu não sou pago, né, por nenhuma empresa do gênero aí para me estar divulgando marcas, mas é isso aí. Quem vai fazer todo o processo de leitura vai ser o microcontrolador. Ele já é específico para essa função. Ele vai ler em sequência a música. Não, você não vai ter a possibilidade de pular, né? Existem alguns projetos mais complexos, tal, que você consegue inserir botão, tal. Mas isso aqui é bem, bem simples mesmo. Plugou o cartão, alimentou, ele vai começar a tocar em sequência as músicas. E o volume fica a conta se você quiser colocar um potenciômetro lá no alto-falante. Depois é uma coisa muito simples mesmo. Vamos lá, então, galera. Deixar esse cartão do lado, vamos soldar aqui o nosso microcontrolador a protoboard Pessoal, olha aqui ó, fiquem de olho. Observe bem como que eu como que ela é, né? Primeiro, eu fiz na vertical, depois na horizontal. Aqui pessoal, esse meu microcontrolador da esquerda para a direita Vamos pegar um apontador aqui da esquerda para a direita Com um orifício para a minha esquerda Vai começar no número 1 embaixo Termina no número 4, 5 e 8 O número 1 vai ser o positivo O número 2 vai para o gate do primeiro MOSFET Que vai para o outro falante o número 3 vai para o nosso cartão de memória, para o terminal número 2 do cartão de memória. O número 5, aqui, pessoal, não sei se está pegando bem, deixa eu tirar isso aqui do lado. O número 5, calma lá, ele vai para o é, terminal número 7 do micro do cartão SD. O número 6 ele vai para o terminal número 5 do, do SD ou do micro SD. O Número 7 vai para o gate do segundo MOSFET e o número 8 vai para o source do segundo MOSFET. Vamos lá então, aqui vamos soldar aqui agora. Ele, beleza. Depois que já falei, não vai ficar muito grande o vídeo. Vamos desenrolar esse abacaxi aqui. Outro detalhe muito importante é essa trilha aqui. Você não tem que serrar ali no meio serrar no meio porque não pode fechar curto. <music> O terminal número 1, o 3 e o 6 nós vamos ligar juntos que ele vai até o terminal D do MOSFET. Vamos ligar agora os terminais aqui ao CI, depois a gente liga no MOSFET. O terminal número 2 do meu cartão de memória, ele vai até no terminal número 3 do meu PIC 12. O terminal número 4 aqui, ele vai até no terminal 1 do meu microcontrolador. O terminal número 5 do meu cartão, ele vai até no terminal número 6 do meu microcontrolador. E o terminal número 7 do meu cartão de memória, do meu adaptador aqui, ou do meu cartão, ele vai até o número 5, ele vai até o terminal número 5 do meu microcontrolador. Do terminal número 8, nós vamos levar até o source, né, que vai ao GND. O número 8 do pique, então, vai ser GND. Nós vamos ligar aqui no source do MOSFET, alimentação negativa. Agora o outro MOSFET nós vamos soldar ao contrário, nesse padrão aqui, galera. Ok. Agora no terminal D do meu MOSFET, nós vamos levar até o terminal número 2 do meu PIC, galera. Do meu microcontrolador. Sobrou um terminal aqui, ó. Aqui eu me confundi, galera. Não vai no terminal do meio. Ele vai no gate aqui o gate. É o primeiro aqui, é o contrário, beleza? Se porventura você errar aqui, só corrige, tranquilo. No do meio vai o fio que vai para o alto falante. Tudo bem? Agora nós vamos pegar um fiozinho aqui que vai para o alto falante. Nesse terminal do meio aqui do meu mosfet, vai para o alto falante. Não, só dar um fiozinho vermelho aqui, ele vai ficar sozinho, beleza? Ok, vamos deixar do lado. Vou pegar um alto-falante aqui, alto-falante simples, né? Pequeno. Nesse alto-falante, galera, eu vou soldar aqui um capacitor eletrolítico de um microfarad por 50 volts. Ok? Segue o padrão positivo do capacitor no positivo do alto-falante, negativo do capacitor no negativo do alto-falante, seguindo o padrão. Ok, beleza. Esse fio vermelho aqui que saiu sozinho lá, nós vamos soldar no negativo do meu outro falante. Independente de cor, galera, nós vamos soldar um fio preto aqui no positivo do outro falante. Está invertido aqui, mas não tem problema. Esse daqui nós vamos ligar agora, pessoal, no terminal 1 do meu pique do meu microcontrolador vamos soldar aqui o fio positivo vai ser o marrom mesmo porque eu liguei aqui nessa nesse ponto aqui ó não sei se dá para ver aqui então esse fio marrom aqui vai ser o positivo porque eu liguei né desse terminal do número 1 até nessa parte aqui agora o gnd pessoal o GND vai ser o seguinte: ele vai tanto no source de todos os MOSFETs ou no terminal número 8. Aqui eu posso ligar, pessoal, direto no source, aqui no meio, ó. Desses dois, aqui é o source, ó. negativo aqui, beleza? Ou apenas no número 8 aqui. Tu pode ligar aqui direto no número 8. De positivo a negativo, nós podemos soldar aqui um capacitor de 100pF. Tá pronto aqui, então, nosso projeto já está terminado. Segue bem certo a soldagem dos componentes. Esse é um projeto que realmente funciona. Não, eu não fui o primeiro a, a fazer ele. Mas vamos lá, então, galera, que agora nós vamos testar. Eu já tenho as minhas músicas convertidas aqui. Eu vou colocar esse cartão aqui, tá certo? Nós vamos alimentar agora ele. E nós vamos ver se vai sair alguma música aqui, beleza, pessoal? Vou colocar uma fonte aqui, tá bom? Uma fonte caseira de bancada que eu mesmo fiz, tá certo? Nós vamos ligar ela. Acendeu o LED aqui é 3 volts, mas não vai caber aqui. Vou colocar só o meu music player. Então o fio cinza aqui vai ser o negativo, garrinha jacaré preta e o fio marrom aqui que ele também tá invertido vai ser Vai ser o fio marrom aqui, garrinho, é, garra jacaré vermelha, tá? Deixa do lado aqui, eu vou deixar tudo do lado, fonte E nós vamos fazer o teste aqui, será que vai funcionar, pessoal? Eu vou ligar aqui minha fonte, minha fonte está em modo standby Tá com o potenciômetro totalmente desligado Eu vou alimentar aqui com 3 volts E nós vamos ver se esse circuito funciona Eu espero realmente que funcione, né galera? Para mim eu não passar vergonha aqui só sempre verifique o circuito para ver se está tudo soldado e muito bem feito, ok? Antes de eu proceder o teste aqui, eu revisei tudo para trazer para vocês. Vamos lá, então, alimentar com 3V e vamos ver o que vai acontecer mesmo. Pronto, alimentei. Olha aí, ó, galera. Quem diria mesmo, o negócio funciona. Creio que acho que não vai pular e tá bem baixo, né? Deixa eu ver se consigo colocar alguma coisa aqui. Outro falantinho não chega nem a se mexer, tá muito baixinho. Eu vou desligar agora a minha fonte galera, beleza? Bom, desliguei, deixei em modo stand-by. Agora vou ligar de novo, vamos ver se vai continuar da onde parou ou ele vai pegar e vai iniciar a música total todo tudo novamente. Vamos lá então, vou ligar aqui em 3.3 volts Ela iniciou a música mesmo. Olha aí, ó. Desligar a fonte. Realmente se você desligar o circuito ele vai retroceder, vai iniciar a música tudo novamente. É um projeto que já existe, já é funcional, já foi testado aí por outras pessoas. Se inscreva no canal, ative a notificação para estar recebendo vídeos novos. Compartilhe o vídeo para estar ajudando o canal a crescer. Deixe o que ele é Até mais, galerinha. Tchau, tchau.